Ivan, sou apaixonado por você, Giovanna. Cara, Betinho, tu perdeu a noção agora. Sou apaixonado por você, por favor, Giovanna. Meu Deus do céu, ele comprou um anel! Da Pandora! Meu Deus! Fala, você demite dele, Giovanna. Olha só, eu não sei o que tá acontecendo com você, mas eu não gosto de você. Eu namoro com o Matheus, a gente namora há muito tempo, a gente se ama. Me desculpa por decepcionar você. Eu não queria que isso tivesse acontecido, mas isso nunca vai acontecer. Nunca termine com o Matheus, nem que... Gente, que é isso? Gente, ele tá fazendo pirraça pelo cara. Betinho, por favor. Não, olha, calma, Matheus, olha só. Eu não queria te magoar, mas... Eu gosto do Matheus, o que eu posso fazer? Eu conheci ele antes. Gente, o que tá acontecendo? Gente, ele tá chorando. Matheus, faz alguma coisa. Mas é o que? O cara tá aí, pô. Levanta, mano. Vai ficar fazendo esse papel aí, pô. Pô, que papelão, meu irmão. Gente, que... Olha, Betinho, de verdade, me desculpa, mas... Mas não dá, entendeu? Eu gosto do Matheus. Tem que se desculpar, né? É tua culpa agora? Senta aí, mano. Senta aí, que agora eu vou te dar um papo aqui de homem pra homem. Eu não tô entendendo nada. Eu sou apaixonado na Giovanna. Eu amo a Estela. Desde que eu vi ela, eu inventei tudo. Eu contei pra Ju, eu inventei tudo. Gente. Mano, olha só. Matheus, fala com ele. Matheus, senta. Senta e conversa com ele, sério. Isso tá passando dos limites. Agora eu vou ter que, dar um papo sério com esse cara aqui. Só, olha só. Só não me bate. Não, não vou te bater não, fica tranquilo. Cara, você tá lutando uma luta perdida, irmão. Como que você se permite gostar de uma mulher que é comprometida? Pô, isso é verdade. O amor é cego. É, o amor é cego, mas tipo assim, a cabeça... O nosso amor não é cego, porque eu só tenho olhos pra você. É, e eu só tenho olhos pra ela, e tipo assim, você... Sei lá, é errado isso, mano. Tá ligado? Você tá faltando com respeito comigo. Tudo bem que desde o início você já tava faltando respeito, mas agora isso foi demais, cara. Como é que você compra um anel desse de mais de R$2.000 pra dar pra minha mulher, cara? Ele falou que parcelou em 20 vezes. Ele parcelou... Gente, meu Deus, ele não tinha nem dinheiro pra comprar. Se endividando, meu Deus, Betinho, do céu. Cara, pra uma pessoa que comprou... Betinho, eu falei com você. Você, primeiro que a primeira impressão que a gente teve de você foi que você era doido porque você pulou o muro. Nunca ia dar certo, cara. A Giovanna namora o Matheus há o quê? 6 anos? 6 anos? Vai fazer 7. Vai fazer 6, amor. Que loucura, mano. Vai fazer 7 um dia. Sim, a gente vai fazer muitos anos que a gente se ama. A gente Sim, cara, nunca a gente tá planejando ter filhos. Esse ano. Pô, Ju, difícil. Eles estavam planejando ter filhos. A gente tava planejando ter filho, amor. Ter filhos, cara. Pô, Ju, eu te pedi pra não contar, Ju. Cara, mas eu não contei nada. Você se declarou pra ela. É. Como que você queria que ele não descobrisse? Você se ajoelhou no chão, no meio da sala. Eu não tenho noção. Eu tô na mesma casa aqui. Como é que o cara quer se declarar pra minha mulher? Na mesma casa que eu tô, eu cara. Eu não contei nada pra ela. Você se declarou pra ela. Mas eu tô chocado aqui. Ele comprou um anel. Ele comprou. Isso é uma coisa que não entra na minha cabeça. Ele simplesmente comprou um anel. Pode ficar. E é aquele que você queria, tá? Da Pandora, que você fica falando que quer. Ah, ele... Meu Deus. Ele deve, sei lá, ver minhas redes sociais. Ele tá obcecado. Ele viu. Mano, isso é bem sério, cara. Isso é bem sério. É sério pra caramba. Sei lá, pô, tem tanta mulher por aí. Mulheres solteiras, não vou... Mulheres solteiras, tipo... sim. Pô, tu vai tentar a Giovanna, cara. Não, sério. Cara, você entrou na casa. Eu tava tentando ser sua amiga, eu nem contei pra ninguém, mas você se ajoelhou aqui. E ele queria que a gente não descobrisse. Ele simplesmente se ajoelhou no meio da sala. Não tem como. Desculpa. Mano, que bizarro. Cara, muito bizarro. Desculpa, para de pedir desculpa. Tenta dar uma solução, cara. Eu não sei o que tá se passando na sua cabeça você agora. Você é um homem grande, assuma seus erros. É, você deitou no chão fazendo pirraça como se você fosse uma criança. Pelo amor de Deus, quantos anos você tem? Você escuta um não e você fica desse jeito? Cara, você tem que começar a assumir seus erros, começar a fazer coisas pra mudar isso. Porque de verdade, isso aí, cara, não faz sentido isso que tá acontecendo. Eu tô, sei lá, com vergonha. Eu queria enfiar minha cabeça num buraco, porque eu tô chocada com isso que aconteceu. Sabe, ele se ajoelhou na sala. Você nem me conhece, eu nem conheço você. Você me viu uma vez na sua vida, você invadiu a casa da minha prima e você acha que eu aceitaria um pedido de namoro seu? Cara, isso tá muito estranho. Tipo assim, ele... Desculpa. Ele podia ter batido na porta, ele podia ter feito qualquer coisa, mas não. Ele pulou na cabeça dele. Eu fiz isso tudo por você. Cara, mas ela namora. Ele falou que ele conhecia.
E ele sabe que eu namoro com você. Ele sempre soube que eu namoro. Desde o primeiro dia que ele entrou aqui e ele ficou pegando no meu cabelo, fazendo as coisas. Ele sempre soube que eu namorei com você. Sempre soube. Cara, sério. Ai, eu. Não, Gi, calma, Gi, calma. Gente, não, sério, essa história aqui tá muito. Gente, agora. Gente, já era. Gente. Já era. Meu Deus, minha tia. Vem cá. Vem, tia. Eu não tô acreditando que ela chegou. Pô, Betinho, agora tu voltou legal. Já era, mano. A gente vai ter que contar pra minha tia. A gente vai ter que contar pra minha tia. Tia, aquele menino apareceu de novo. Ele mentiu que era seu sobrinho, mentiu que era filho da Verinha. E agora ele tá aí de novo. E ele acabou de ter cerrado as bolas. Ele comprou uma anel da Pandora. Ele joelhou no chão, que é apaixonado por ela. Na minha frente, tia, você acredita? Ué, mas vocês deixaram ele entrar por quê? Ah, é aqui. Aqui quem deixou entrar. Não, mas olha só. Vocês ele vai reclamar. Na porta. Ele tem uma mãe. Por favor, eu sou obrigada a botar ele pra fora. Tira, pode fazer isso. Vai, por favor. Vai, faz isso. Vai, mãe. Oi, eu quero saber por que, qual o seu objetivo vindo aqui? Por que, você tá vindo aqui direto? Pulou o muro. Primeiro você começou a pular no meu muro, agora eles estão falando que você entrou aqui e tá se declarando pra Giovana. Você não sabe que a Giovana é namorada do Matheus? Eu sei, desculpa. Mas o que deu na sua cabeça? Como é que você conseguiu chegar aqui? O que deu na sua cabeça de pular o muro e agora você sabe que a Giovana, desde a primeira vez, foi falado pra você quando você falou que a Giovana era bonita e tal, foi falado pra você que ela era namorada do Matheus e você continuou com isso. E que é isso na sua mão? Ele comprou um anel. Não. Esse anel é caríssimo. Esse anel é mais de R$2.000. E ele parcelou em 20 vezes. Ele parcelou em 20. O que você tá querendo? Pandora nem parcela, eu acho. Apaixonada da Giovana? E como é que você conheceu a Giovana? Eu vi, é que minha prima tem uma longa história. Minha prima de 12 anos já foi no canal da Ju e eu vi a Giovana no vídeo. Ué, mas isso te dá o direito de vir aqui pular o muro e inventar uma história? Sabia que poderia acontecer alguma coisa com você quando você pulou o muro? Se você estivesse aqui, quando você estivesse ali em cima do muro, eu já ia pegar uma vassoura e ia te dar várias vassouradas e você ia cair lá do outro lado. Ia sair na base da vassourada. Desculpa. Eu tenho que agradecer que ela tá calma, porque ela podia fazer isso agora. É verdade. Você. Eu já vi isso acontecer várias vezes. Não, mas na verdade, você vai ter que se retirar da minha casa. Eu não quero que você venha mais aqui, tá? E se por acaso eu estiver chegando e encontrar você na rua, por aqui, rondando, ou aqui já dentro da minha casa, eu sou obrigada a chamar a segurança pra te tirar daqui. Eu vou sair e eu não quero mais você aqui. Então se retire da minha casa. É isso. Obrigada. Alguém tem que botar ordem nessa casa. Caramba. É, mano, eu acho assim. A minha mãe agora lacrou ordem. Muito ele. Não, assim, ela já falou, você precisa ir embora, entendeu? Você, né, não tem como mais você ficar aqui. É, mano, não adianta, tá ligado? Cara, vem aqui, rapidinho. Qual foi? A minha tia já veio aqui, ela já pediu pra ele morar aqui, tipo assim, ele fica sentado, e como se ele não estivesse ouvindo o que a gente tá fazendo. Ele fica se fazendo, mano. Mas eu tenho que Matheus, eu acho que mas eu tenho que colocar a ordem dele de novo. Não, tipo assim, a gente já falou, aí você tem que ir embora, e ele tá tipo sentado assim, cara, não nada, parece que ele não vai embora, eu tô com medo. E a Juliana já tipo contou outras histórias, que ele já tinha me visto, que ele meio que ficava me seguindo, sabe? Eu já tô com medo. Só falou com ela, porque ela tava sempre com você. Mano, assim, eu já tô bola dó com esse moleque. Se eu for ali, eu vou expulsar ele na grosseria. Pô, é o jeito, a gente tá todo. Não, é, eu não sou a favor da grosseria. Cara, e tal, mas eu acho que é a única. Não, a única não, olha isso. Ele se declarou pra você na frente do seu namorado. Tipo assim. Não, assim, isso foi absurdo. Todos os limites. Sim, assim, tipo assim, sério. Isso nunca aconteceria, sabe? Tipo, eu não sei o que se passa. Não, a gente tá falando na moral com ele. Minha mãe nem foi grossa. Exatamente, sua mãe podia dar vassourada. Então, eu acho melhor agora já parte pra grosseria, entendeu? Não, eu também acho, porque, tipo assim, a gente tentou falar com a educação desde o início. Desde o início a gente tava do lado dele. A gente ficou contra o Matheus, cara. De novo. Ele tá sofrendo. Tá triste. As pessoas têm sentimentos, pessoas choram. A gente deixou. Tipo assim, na educação não tá dando, infelizmente a gente vai ter que. Eu vou falar com esse moleque. Vai, vamos lá. Eu vou falar com ele e eu vou chegar expulsando. Ué, gente, cadê? Ué? Ai, cadê ele, gente? Gente, ele deixou o anel. Mano! Tinha uma câmera aqui. Meu Deus. Vem. Meu Deus. Tinha uma câmera aqui. Cara, ele levou a câmera e deixou um anel. Não, ele levou a câmera. Cara, ele não se vê andando sem limite. A gente tem que ter expulsado ele há muito tempo. Vamos ver se ele tá ali fora. Gente, sério, não é possível.
possível. O que é isso? Cara, se eu falar isso pra minha mãe agora, ela vai ficar muito revoltada. Meu Deus do céu. É capaz de ela chamar a polícia se eu ligar, se eu avisar minha mãe agora. Meu Deus, a gente tem que falar com a segurança. E o pior é que a gente não sabe onde ele mora. A gente não consegue... A gente nem sabe se é verdade que ele mora aqui. Pode ser. Meu Deus, é verdade. Olha que levou a câmera. Essa câmera é a mais cara que a gente tem. É a mais cara. Aí ele foi e deixou um anelzinho da Pandora, que nem deve ser da Pandora de verdade, sinceramente. Ele levou a câmera pra vender e pagar o anel. E pagar o anel, porque eu não aceitei namorar com ele. Meu Deus. Mano, como que a gente dá um mole desse, cara? Deus. Vai entrar aqui na rua. Ah, mas a gente vai ter que falar com segurança, tá ligado? Porque tem que resolver isso. A gente vai ter que ir na administração. Eu acho melhor na administração, porque o segurança... Eles são muito bons, os seguranças aqui. Só que é muita coisa pra eles resolver. Não, e sem falar, tipo assim, ele nem tá mais aqui, sabe? Ele devia estar só fazendo a ronda, ou da moto só da ronda. A gente vai ter que ir na administração. Direto na administração, porque a gente já pode até descobrir se ele realmente mora aqui. É, cara, ele não deve nem morar aqui. O segurança não vai saber, porque eu acho que nem morar aqui ele mora. Esse moleque com certeza não mora aqui, cara. Isso não faz sentido. Tipo assim, é uma história muito mal contada. O moleque fala que se mudou pra cá, que não sei o quê. Aí depois inventa que conhece parente nosso. Aí fala que é primo. Aí agora o moleque falou que tá apaixonado pela Giovana. E pô, aí, mano, ele pegou cada a câmera. Hora, cada roubou hora, a câmera. É, e roubou a câmera cada cara, hora. Mas será que ele pegou a câmera pra pagar o anel? Ele deixou o anel. Meu Deus. Meu Deus, com certeza foi isso. Como que a gente deu mole pra esse moleque, cara? Com certeza foi isso. Aquele anel é caríssimo. A câmera é muito mais. É a mais cara que a gente tem. Cara, aquela câmera... Gente, a gente precisa... Cara, ele só deve... Não deve ter levado essa porque tava na nossa mão. Ele pode ter roubado outras coisas das outras vezes que ele veio aqui. A gente tem que conferir se tem alguns itens sumindo, mano. Porque ele pode ter roubado outra coisa. Cara, a gente duvidou de você o tempo todo, amor. Desculpa, sério. Sério. Perdoa a gente, por favor. A gente nunca mais vai duvidar de você. Sim, ô primo. Não, mas uma coisa é séria. Então não vamos perder tempo, não. Vamos entrar, pegar a chave do carro e vamos logo pra administração. Vambora. Vamos, gente. É, vamos. Não, e assim, se a gente descobrir alguma coisa, se, sei lá, é, ele aparecer bom, de novo, a gente grava. Cara, vou ter que deixar minha mãe avisada aqui agora. Comenta aí embaixo o que vocês acham disso, porque, sério, isso pra mim é um absurdo. Tá todo mundo chocado, eu nunca vi nada parecido, de verdade, nunca vi nada parecido com isso. Então comenta aí embaixo o que vocês acham que esse menino vai voltar, sério. Eu já vou deixar... Meu Deus. Ele deixou aquela bola lá, que ele falou que era dele. Pra ter desculpa de voltar aqui de novo. Joga essa bola fora, mano. Joga essa bola fora, papo reto. É e ainda tem esse buraco aqui, olha. É, cara, gente, a gente vai ter que tampar. Deixa eu ver isso, entendeu? É isso aí, galera. Eu não sei nem como é que eu encerro esse vídeo de tão louco que ele tá. Enfim, deixa like aí e é isso, gente. Tchau. Valeu.